Só ele. Eu, Lucas. Só ele, você não, viu? Hoje eu gostava, meu. Não é a seleção, não, hein, Osmar? Valeu, galera. Valeu, obrigado. Osmar. Ô, Lucas, uma fotinha. Fazer o gol de falta. É Sousa, Sousa. Sim. Tira uma foto. Rapaz, dá caneta. Gabriel! Dá caneta, rapaz. Ah, eu quero. Menino, deixa eu tirar agora. Certo. Vai, tira. Dá um beijo. Dá um beijo. Nossa casa, já estávamos com saudade, sentindo falta. Agora é fazer um bom jogo aí, né? Pra gente poder voltar bem. Expectativa, né? Ansiedade boa. Creio que em nome de Jesus vai dar tudo certo ali. Vai estrear bem e sair com a vitória. Essa casa aqui é traz sorte e é abençoada. Trouxe sorte até pra Costa Rica, que teve aqui na treinando aqui na Copa do Mundo. E pra gente sempre também trouxe muita sorte, a gente sentiu muita vontade aqui dentro. Então, bora aí pra essa vitória, se Deus quiser. E aí, Pirata? Tranquilo? Como é voltar aqui? Tranquilo. Tá muito... Cambiou muito o vestiário. Tudo novo. Muito lindo. Saudade. Fica à vontade de jogar. Muita, muita. Daqui a pouco o Peremo tá pronto pra estar à disposição. Que legal. Faz já é pro time Pirata, faz já é. Quanto vai ser o jogo hoje? Como vai ser o jogo? 2-0. A concentração total de todos, que a gente vai conseguir o nosso resultado no final do campeonato. Se Deus quiser, boa sorte pra todo mundo. Só falar uma coisinha aqui, ralamos pra caralho esse um mês aí, velho, esperando esse momento. Nada melhor que um clássico, né? Retornar com um clássico. Clássico é diferenciado. Então temos que ter totais atenções. E se colocarmos em prática tudo que nós fizemos durante esse um mês, não tem que estar, não, velho. Não tem, não. Porque o que o Ricardo fala, não tá num dia bom, coisa que pode acontecer com qualquer um que tá ali dentro. Corre. Se dedica. Na pegada, não vamos ganhar isso aí. Vai, vai, bora! Bora, bora! Bora, bora! Bora, bora! Entra aí. Domingo tem mais aí, temos que continuar na mesma pegada aí. Valeu, obrigado pela força aí, a torcida do Santos aí tá de parabéns pela festa. Boa, Gê! Nós, moleque! Mas a Deus, valeu com isso, irmão. Ri demais. Já tinha, nós! Eu falei, pirata. 2-0 pra nós. Aqui a casa é nossa. Aqui a casa é nossa, a gente que manda aqui. Parabéns pra o time. Fico muito hoje. Pô, coisa linda. Recomeçar assim, um clássico vencendo. O apoio da nossa torcida, agradecer toda a torcida aí que nos apoiou. Vamos que vamos, agora pensar no Fluminense. Importante num clássico, dar moral,
mas ainda temos voos mais altos para alcançar no Campeonato Brasileiro. Temos time aí para brigar pelo título. E domingo tem outra batalha contra o Fluminense. Agora é descansar, comemorar, porque amanhã tem mais treino. Vamos pensar no Fluminense. Fizemos um vídeo pedindo apoio deles. Graças a Deus eles compareceram. E foi com certeza o 12º jogador. Parabéns à torcida santista.